cantor famoso cai do palco. E o que aconteceu? Tem também nesse vídeo um grande ator partiu, deixou saudade. E ainda, famoso jornalista internado na UTI. Vanessa Camargo fede, Yasmin Brunet feia, quem disse isso no BBB? Ex-galã da Globo Bom, tá vivendo sozinho e tá doente. 1, 2, 3, 4, 5. Lá vou eu. Aham, te achei. Ué. Blog Social começando. Oi gente, antes de tudo deixa eu te pedir, por favor, curte o vídeo, curte agora, diz de onde você fala, deixa sua opinião, é super importante pra nós. Vamos começar de polêmica. Rodriguinho Pagodeiro tem chamado a atenção de muita gente nas redes sociais. Durante o BBB da TV Globo, ele disparou algumas polêmicas. Disse que Yasmin Brunet tá velha, que já foi mais bonita, mas ela agora tá comendo muito, comeu 2 pacotes de bolacha acha num dia só, e que o corpo da moça é estranho. E aí, pode ou não pode? Ele foi pego em falas preconceituosas com relação a seus funcionários. Diz que não lava a louça, que na casa dele, as negas, isso mesmo, as negas é quem fazem as coisas por ele. Tem também sobre o Davi, participante baiano, ele disse, o que é que esse cara tem demais. Ele é da Bahia. Fala pra mim, o que é que tem demais? E muita gente diz que ele foi um tanto quanto xenofóbico nessa fala. Muita gente lembra que Ludmilla se apresentou no BBB e ele disse na cara limpa, não gosta e não vai gostar nunca, de forma alguma. E sobre a Vanessa Camargo, sua aliada no programa, ele diz que ela parece bumbum de bebê, fala muito e chega a feder. Parece merda. E aí, pode ou não pode um participante no BBB 24 com falas tão pesadas? Ou você acha que não? É coisa da mídia que tá criando tudo isso em cima dele. Deixa seu recado, eu quero saber. Vamos para a próxima notícia. O estado de saúde do ex-jornalista da TV Globo Evaristo Costa, de 47 anos, tem chamado a atenção de todo mundo nas redes sociais. O famoso segue internado numa UTI no hospital na cidade de Cambridge, na Inglaterra, por causa de complicações relacionadas à doença de Crohn. O apresentador atualizou seu estado de saúde nas redes sociais, onde vem mostrando parte de sua rotina hospitalar desde a última sexta-feira 12. Após uma nova bateria de exames e confronto de resultados, a alta não veio, lamentou o famoso. Mas sigo no lugar certo, em boas mãos. Ah, estou liberado para circular pelo hotel, digo, o hospital. Nas redes sociais, muita gente tem mandado várias vibrações e torcendo, claro, pelo Evaristo Costa. Em vídeos publicados por ele, é possível ver o jornalista interagindo com enfermeiras, brincando com algumas situações vividas durante a internação. O nome que estava em sua cama, por exemplo, era de outra pessoa e ele publicou. Vai que fizessem alguma coisa, algum procedimento relacionado ao paciente que estava nessa cama, o que poderia acontecer comigo? Então o espaço está liberado para você escrever, falar alguma coisa que você deseja para o Evaristo Costa. A gente, claro, fica torcendo pela recuperação imediata do famoso e a gente torce que ele volte logo à TV brasileira. Vamos para a próxima notícia. E eu que caio do palco no show de hoje. Tem cantor sertanejo caindo no palco. Lembra do pagodeiro Salgadinho? Quase foi um desastre, mas deu tudo certo. Nossa, queda, olha o que acontece. O que aconteceu, Salgado? Se explique. Então, o pano subiu e eu imaginei que fosse o palco, né? Ai, caramba, aí No ar de medicação. Ai, caramba, é louco. Aí eu caí de lá de cima. Agora tá pra tirar a sujeira. Eita, nossa. Como você viu, o cantor agora está recuperado para o próximo show.
Lembra do Leonardo Brício? Galã, famoso de várias novelas da TV Globo, ele está sofrendo com a dengue e também sofrendo com a solidão. Aproveita, manda sua mensagem, escuta o que ele diz. Quem sabe você não pode ser o próximo avô da vida desse famoso. Bom, estou sumido aqui, mas eu vim só para declarar assim, que eu estou há uma semana com dengue. Me recuperando, mas não brinquem com essa doença, porque não é mole não. Sei que tem doença muito pior, pessoas com tratamento mais sérios, assim, mas o lance que a dengue, você só tem que repousar e tomar líquido, não tem um remédio específico para ela. Então, cuidem-se. Ficar doente sozinho, assim, faz com que a gente reflita bastante coisa sobre a nossa existência, assim. Principalmente até memórias, assim, vêm na cabeça. Eu perdi minha mãe quando eu tinha 28 anos, assim, então tem muito tempo, tem bastante tempo. E é uma das memórias que eu lembro, quando eu ficava doente, era minha mãe, ela pegava uma maçã, cortava ao meio e raspava a maçã com uma colherzinha, me dava na boca, assim, que acho que era a única coisa que eu tava conseguindo comer. Mas você tá sozinho, tipo assim, ter que fazer comida, se alimentar, e às vezes não conseguir se alimentar, e ter que ter força para reagir, às vezes é complicado, mas estou me recuperando. Então é isso. Beijo. Lembra do filme Gente Grande? Pois é, o Adam Sandler está com muita saudade e muita gente conhecida triste nos Estados Unidos após a morte do ator Alec Mercer, de apenas 50 anos de idade. Ele dividiu as telinhas e telonas com muita gente famosa. Fez sucesso no filme Gente Grande em 2010. A morte foi confirmada hoje pelo site TMZ. Descanse em paz, amor da minha vida, escreveu Pigeon Press, sem revelar a causa da morte. Eu nunca vou parar de te amar. O meu coração está partido, hoje é o pior dia da minha vida. Nós éramos muito felizes e você foi o melhor noivo que eu poderia ter pedido a Deus. Segundo divulgado pelo site TMZ, Mercer morreu na sexta-feira 12 em casa. Paige e Robert, tio do ator, não deram detalhes sobre a morte. Mercer era conhecido por interpretar o Bonitão no filme Gente Grande. Ele também atuou na novela All My Children e fez várias séries e filmes dos Estados Unidos. Adam Sandler lamentou: eu amava esse cara, não posso acreditar que ele partiu, um cara tão maravilhoso e divertido, pensando em Alec Mercer e na família dele e mandando todo o meu amor. Então aproveita o espaço, manda também sua mensagem. Você curtiu Gente Grande? Eu juro que era um filme legal e ele fez um bom papel, fez muita gente rir. Deixa sua mensagem, Bloco Social.